Shabbat Shalom, boa tarde. Hoje nós estamos no sétimo dia da semana, o Shabbat, e portanto estamos no, na sétima leitura e finalizando a nossa Parashá Chayei Sarah. Hoje é dia 14 de novembro do ano 2020, pelo calendário gregoriano, e pelo calendário judaico nós estamos no dia 27 do mês de Reshvan, do ano 5781. E hoje, pela graça bendita do Eterno, nós vamos encerrar a nossa Parashá semanal, Chayei Sarah. Bendizemos ao Eterno por podermos chegar nesse sétimo dia da semana em A Tarde com a Torá. E louvamos e bendizemos ao Todo-Poderoso de ter conduzido as nossas vidas até esse momento para podermos desfrutarmos um pouco da luz da Torá nas nossas tardes, bem como podermos beber um pouco de água pura, límpida, que é a Torá, nas nossas explanações diárias, pois, como diz o salmista, a simples leitura da Torá já traz ao mais simples sabedoria. Portanto, nós temos aí diante de nós a graça bendita de Hashem, que nos concede luz, sabedoria, conhecimento, entendimento, à luz dos seus olhos, à luz da sua Torá. Vamos falar hoje novamente, né, no início da nossa transmissão, da nossa live, vamos falar uma gota da sabedoria de Hashem, através da vida do nosso Rebbe, Menachem Mendel. Cícero Lopes, Shalom, Shalom, de Bebedouro, São Paulo. Seja bem-vindo. Juntos a semana inteira aí, desfrutando da Torá em nossas vidas. Então, o nosso Rebbe, Menachem Mendel, ele nos fala sobre a mente acima do coração. É verdade, nosso coração não está em nossas mãos, mas nossa mente está. Podemos pensar no que quer que decidamos pensar. E nisto reside nosso poder. A mente domina o coração. Não só como um cavaleiro domina seu cavalo, mas num sentido muito mais profundo, pois a mente é o pai e a mãe, e semente e o ventre, dos quais as atitudes da pessoa nascem e depois recebem alimento. O coração nada mais faz do que refletir o estado da mente. Sua confusão, sua determinação, sua superficialidade ou profundidade, sua vulgaridade ou maturidade. Esse deve ser o foco da pessoa que deseja deixar este mundo levando mais do que tinha quando aqui chegou. Empenhar sua mente com toda a intensidade e pensamentos que devam que elevam e inspiram, e repelir com a mesma força qualquer pensamento que puxe você para baixo ou o impeça de avançar, e permitir que todo esse trabalho gere frutos, através do qual através deste canal que a vida da mente nos leva ao coração e deste aos atos efetivos. Ou seja, dessa forma, permitir que todo esse trabalho gere frutos. Ou seja, a mente, ela está em nosso poder. Você pensa o que você quer, você alimenta a sua mente daquilo que você quer. O coração, ele vai apenas refletir o que realmente está na sua mente. E aquilo que está na sua mente, você passa para todo o seu organismo.
para todo o seu corpo. E o coração reflete esta realidade. Então, dessa forma, você dominando a mente, você pode fazer com que ela esteja mais elevada, buscando realmente aquilo que é espiritual, verdadeiro, aquilo que é justo, aquilo que está na luz e, sem sombra de dúvidas, buscando aquilo que alegra o coração bendito do nosso eterno, né? Se dessa forma nós realmente agirmos, então nós vamos repelir com a mesma força qualquer pensamento que nos puxe para baixo, qualquer pensamento que impeça que nós possamos avançar na nossa vida espiritual, a nossa vida de ética, moral, a nossa vida espiritual. Então, a mente, ela está em seu poder, o coração não. O coração, ele apenas reflete o que vai pela sua mente. Então, por isso, diz o profeta Ishaiah, né? Bem-aventurado, feliz, jubilante, é aquele cuja mente está firmada no eterno. Então, só você pode realmente dominar a sua mente. Só você é que pode dirigir a sua mente para onde ela vai, o que pensar, para que o seu coração possa refletir realmente aquilo que você dirigiu a sua mente para pensar, para sentir, para vibrar, né? Ou para o bem ou para o mal. Então, isso depende de você, ok? Então, é a sua mente que envia os reflexos para o coração. Amém? Então, dessa forma, mais uma vez estamos aí vendo, através das gotas da sabedoria do nosso Rebbe, Menachem Mendel, o justo da nossa geração, o sábio da nossa geração. E como diz, né, o nosso Rav Shimon Brand, é chapa única a manifestar-se como Mashiach. E que seja para breve em nossos dias, para agora. Amém. Então vamos para a nossa sétima leitura da Parashá, e junto com a sétima leitura nós temos o Mafetir, que é a leitura final. Então vamos lá, capítulo 25 de Bereshit, Gênesis, e a partir do versículo 12 nós vamos até o versículo 15 como a sétima leitura, e do verso 16 ao 18 é o nosso Mafetir, a nossa leitura final. A linhagem de Ismael. Tendo concluído o relato da morte de Abraão, a nossa leitura com comentários de Rashi. Verso 12. Tendo concluído o relato da morte de Abraão, a Torá passa agora a descrever como Deus cumpriu sua promessa de transformar os dois filhos mais importantes de Abraão em grandes nações. A descendência de Abraão pode ser classificada em duas categorias distintas: os filhos de origem nobre, Itzarraque, de Sara, sua mulher, e Ismael, filho de Agar, quando ela era serva de Sara; os filhos de origem humildes, que ele gerou com Agar na condição de concubina, que é o segundo casamento com Agar, que ficou conhecida como Ketura ou Keturá, ligada a Keter, coroa, isolamento, né? E também com a questão do incenso, né? No espalhado, elevado no Beit Hamikdash, significando que Sará, aliás, Agar, quando separou-se de Abraão, ela permaneceu fiel a ele e não teve contato algum com o homem. E depois ela retorna, devido aos seus méritos, suas qualidades, de ter permanecido fiel a Abraão. E aí, nesse seu segundo casamento com Abraão, então
são chamados os filhos de origem humilde. Ambos os filhos de origem nobre de Abraão foram suficientemente íntegros para continuarem pertencendo à sua casa, Isaac, ao longo de toda a vida, e Ismael, depois que se arrependeu e foi reincorporado, enquanto seus filhos de origem humilde tiveram de ser mandados embora. Foi aquela parte que nós vimos lá, que Agar deu a Abraão, né? Ela deu mais 6 filhos, e Abraão pegou, né, toda a herança que ele recebeu do faraó, bem como recebeu do rei da Filisteia, e deu como herança a esses 6 filhos, automaticamente os seus familiares, e mandou embora, distantes da companhia de Isaac, para que eles seguissem o curso natural da vida deles. E Isaac, a semente com Sara, fez com que viessem os filhos nobres. De modo semelhante, a descendência de origem nobre de Abraão se subdividiu em duas classes: os filhos de Isaac seguiram os passos dos filhos de origem nobre, de seu avô Abraão, tendo um preferido permanecer na congregação e outro fundando uma linha que optou por separar-se da herança espiritual de Abraão, enquanto os descendentes de Ismael imitaram o comportamento dos filhos de origem humilde de Abraão, apartando-se do legado espiritual do avô. A Torá, portanto, contrasta a seguir as histórias familiares dos filhos de origem nobre de Abraão, começando pela de Ismael. Esses são os descendentes de Ismael, filhos de Abraão, que Agar, a egípcia, serva de Sara, deu à luz para Abraão. E esses são os nomes dos filhos de Ismael por origem de nascimento: Nevaiote, o primogênito de Ismael; Kedar, Abideel, Mibsam, Mishma, Dumá e Massá; Hadad, Temá, Itur, Nafshi e Kedmar, né? Então aqui nós temos a linhagem de Ismael. Até aqui nessa parte, né, a nossa sétima aliá, com os comentários de Rashi. Então, quando aqui nós vemos a questão sobre a origem nobre de Abraão, se dividiu em duas classes: os filhos de Isaque seguiram os passos dos filhos de origem nobre de seu avô Abraão, tendo um preferido permanecer na congregação e o outro fundado uma linha que optou por separar-se da herança espiritual de Abraão. Então, antecipadamente, né, resumindo, para nós entendermos o que Rashi está dizendo aqui, porque a partir das próximas parashiot estaremos entrando exatamente nessa descendência de Itzarraque. Então, Itzarraque, ele gerou com Rivka gêmeos, que foi exatamente quem? Esaf e Yaakov, ou seja, Esaú e Jacó, que ficou mais conhecido dessa forma aí, Esaú e Jacó. Sendo que um preferiu permanecer na congregação. Isso significa que um preferiu permanecer na linhagem ou na origem do seu avô Abraão, o padrão espiritual, o padrão moral, ético, certo? Então, Yaakov, ou Jacó, preferiu permanecer neste padrão, mas teve um que optou por separar-se da herança espiritual de Abraão, que é exatamente quem? Esaú, Esav, certo? Então, é nisso que está falando aqui os comentários de Rashi. Depois fala a respeito de Ismael, né? E nesse sentido aí, o Oriente Médio, né, vem dessa descendência de Ismael. Mafitir, versos 16 a 18,
é exatamente a leitura final da nossa Parashá. Verso 16, com comentário de Rashi. Esses eram os nomes dos filhos de Ishmael, e esses nomes foram dados também às suas cidades abertas e fortalezas. Havia 12 chefes de suas nações, tendo-se cumprido assim a profecia de Deus a Abraão de que ele concederia grandeza a Ismael. Esses são os anos da vida de Ismael, 137 anos, quando ele exalou o último suspiro e morreu, no ano 2171, a contar da criação, e foi reunido a seu povo. O fato de que Ismael se arrependeu de sua perversão passada não foi suficiente para equiparar seus descendentes aos de seu irmão Isaac, nem em excelência espiritual, nem em vigor físico. Jacob, ou Jacó, filho de Isaac, nunca sofreu um declínio em sua retidão durante a vida inteira. Manteve sua força física juvenil até a idade adulta avançada, e desfrutou todas as vantagens de sua linhagem distinta, que Ismael não possuía por causa da condição de serva de sua mãe. Ismael, portanto, não herdou a liderança espiritual de Abraão. Os descendentes de Ismael habitaram na área entre Havilá e Shur, que faz fronteira com o Egito, indo até a Assíria. Ele morou por toda parte na área de todos os seus descendentes. Amém? Então aqui nós encerramos a nossa sétima aliá com uma fitira, a leitura final. E nesse encerramento, né, recordando o que falamos no, na primeira aliá, no encerramento da leitura da porção, melhor dizendo, de Raiê Sará, a vida de Sará, nós concluímos até o momento, né, 677 versículos. Ou seja, nestas cinco parashiot, você leu, você ouviu, comentamos, tiramos ensinamentos de 677 versículos até aqui. Olha só que bênção, hein? Já chegamos a 677 versículos da Torá, no nosso primeiro livro, né, de Bereshit, Gênesis. E com a graça de Hashem, a partir do pôr do sol de hoje, nós estaremos iniciando então a Parashá, a sexta Parashá, de nome Toledot, Toledot, que significa gerações. E o início da leitura, ou das leituras desta Parashá, ela é capítulo 25 de Gênesis, Bereshit, a partir do versículo 19. E essa Parashá, ela vai até o capítulo 28 e o verso 9. Amanhã estaremos falando quantos versículos teremos nessa Parashá, ok? Para nós podermos concluirmos então a nossa Parashá Raiê Sará, então trazendo aqui as sabedorias dos nossos mestres do Rabad, que diz assim, por Yankee Tauber, que nos traz esse seguinte estudo, meditando sobre a Parashá Raiê Sará. Ou seja, o título que nos traz a sabedoria do Rabad é A Vida Após a Morte. Infelizmente, há muitos que acham que com a morte, né, se encerram todas as coisas e acabou, né? Se você vive apenas para este mundo e se você vive apenas para esta vida, então você pode considerar-se parte de um mundo estúpido e sem inteligência, que não tem o temor aos céus.
Ok? Os fatos relatados na porção de Rayer Sará ocorrem todos após a morte de Sará. Não apenas isso, eles parecem todos sublinhar o fato de sua morte. Primeiro lemos sobre o sepultamento de Sará na gruta de Marpelá, em Hebrom. A seguir temos a história da escolha de Rivka, ou Rebeca, para a esposa de Isaac, e de como ela tornou-se matriarca da família de Abraão, em substituição a Sará. A Torá então relata o retorno de Agar, já com o nome de Quetura, a quem Sara havia banido da casa de Abraão. A tradição judaica, ela nos dá um cenário mais encorajador com referência à vida aqui e à vida após a morte. Embora o conceito judaico da vida judaica, né, nos traz com referência mesmo no futuro, vem incluir a expressão céu e inferno, né, mesmo divisões diferentes daquilo que se apresentam aí fora, ok? Existe algo mais profundo e de melhor compreensão do que se fala por aí afora quanto a essa questão entre céu e inferno, ok? A reencarnação e a sua característica central é Tehiat Hametim, que significa a vivificação dos mortos. Ou seja, Tehiat Hametim é a vivificação dos mortos. Então, a Tehiat Hametim declara que na era messiânica nossas almas devolvidas serão a nossos corpos ressuscitados. Em outras palavras, a vida com nossa própria alma habitando nosso próprio corpo. Basicamente, a vida que conhecemos atualmente, ela prosseguirá. Porém, os sábios do Talmud vão mais longe que isso, declarando que há um nível no qual a vida se estende para além da morte sem interrupção. Moshe, ou Moisés, não morreu, declaram categoricamente os nossos sábios. Nosso pai Iacove, ou Jacó, não morreu, apesar do fato de que os encomiastas elogiaram os embalsamadores que embalsamaram aqueles corpos e os coveiros que sepultaram, né? A menos que se interprete estas declarações de modo alegórico, Rashi, que é Rabi Shlomo Itzhak, nasceu em 1040 e faleceu em 1105. E ele é um dos mais notáveis comentaristas bíblicos e do Talmud. Ele explica: ele lhes parecia morto, mas na verdade estava vivo. Para aqueles que estavam trabalhando, né, o embalsamento do corpo de Jacob, né, Jacó, eles estavam fazendo apenas uma questão mecânica, técnica, material e corporal. Mas, na verdade, diz os sábios, Jacob estava vivo. Não podemos esquecer que a nossa alma ela é imortal. O mestre hassídico, o Rabi Zalman de Liade, ele explica que a vida, como a conhecemos, de fato, pode sobreviver à morte. A questão é apenas que tipo de vida conhecemos antes da morte. Qual é o tipo de vida que você conhece antes da morte? Isto é importante e é fundamental. Quando você se sente mais vivo, o que é a vida para você? Uma boa xícara de café? O odor de um pão assado? Um passeio no parque num dia banhado de sol? Ou é a experiência de ver um projeto no qual você trabalhou por meses finalmente se concretizar? Ou quando você se esforça
para explicar a seu filho e subitamente vê a luz da compreensão brilhando em seus olhos? Os prazeres da vida são muitos e variados, mas podem ser divididos em duas categorias principais. Primeira categoria, ou seja, os nossos sábios estão chamando a nossa atenção aqui sobre o que é a vida para você, o que é a vida para nós, o que é importante. Então, antes, né, tem muita gente aí preocupado com reencarnação, por exemplo. Segundo o nosso Rebbe, o Rebbe da nossa geração, ele já avisou lá atrás, na década de 60, 70, 80 e no princípio de 90. Ele já avisou que nós somos a última geração. E essa é a última geração sem Mashiach, porque é nessa geração que Mashiach vai se revelar. Então, se nós somos essa geração que Mashiach vai se revelar, então não tem necessidade de ficar preocupado com reencarnação. Ponto final. Ponto final. Como diz Jó, lá no seu livro, ele mesmo fala que ele conhecia Deus antes do quê? Antes dele entender que a sua vida material não era nada, que ele possuía muitas riquezas, mas o adversário, o anjo, Satã, o adversário do ser humano, ele falou para Deus: mas o Senhor o proveu de todos os bens, lógico que ele vai ser fiel a ti. E o Eterno permitiu com que o adversário tocasse nas suas criações de gados variados que ele tinha e na sua riqueza. Ele perdeu tudo, simplesmente isso, perdeu tudo. Então, Jó aprendeu na prática que a vida material, ela nada é. Ela é efêmera, ela é passageira, ela é uma ilusão. Depois, ele aprendeu o quê? A vida dos filhos. Por mais que possamos proteger nossos filhos, nós não conseguimos protegê-los 100%. Só Deus que pode proteger alguém 100%. E quando ele perde todos os seus filhos, ele vê quão frágil é a nossa vida. Mas não parou por aí. Aí ele foi tocado também o quê? A sua saúde. E segundo o próprio texto do seu livro, que leva o seu próprio nome, Jó ou Iov, fala que ele se coçava com cacos de telha, cacos de tijolo, devido à grande enfermidade que ele teve na sua pele e na sua carne. Aí ele aprendeu o quê? Que o nosso corpo físico é pó, é nada. E ele precisa voltar para a terra. Quando lhe é restabelecido todas as coisas, em dobro, por causa do quê? Da sua fidelidade. Porque ele perdeu tudo, mas ele não perdeu a fidelidade a Deus. Todos os seus bens foram anulados. Perdeu seus filhos, que seria a sua grande riqueza. Perdeu a sua saúde. Ele viu o quanto a vida aqui, neste momento, ela é efêmera e passageira. Mas ele viu algo que é eterno. A emuná, a confiança em Deus. Ele não perdeu. Ele não perdeu a sua confiança em Deus. Ele não perdeu a confiança no único Deus. Ele não perdeu sua confiança no único Salvador. E permaneceu fiel a Deus e às suas mitzvot. E devido a estes méritos, não materiais, não filhos como herança, não uma saúde aparentemente imbatível, mas méritos espirituais de emuná, de confiança e fidelidade a Deus. Por estes méritos, que são eternos, lhe foi restituído todas as coisas. E então ele se expressa da seguinte forma:
Antes eu conhecia Deus por ouvir dizer, por ouvir falar. Mas agora eu o conheço, porque os meus olhos o contemplam, a experiência própria, a experiência pessoal com Deus. E ele ainda diz: os meus olhos, estes meus olhos contemplarão o Todo-Poderoso, contemplarão a Deus, contemplarão o meu Pai Celestial. Então, aqui, o que os nossos sábios do Rabat está dizendo, está nos trazendo, é exatamente isso. Qual é a vida que você conhece agora, antes da sua morte? É importante. Então, esta vida, né, e os seus prazeres, ela se divide em duas categorias. Primeiro, a satisfação de um desejo ou necessidade pessoal. E o segundo, causar um certo impacto na vida dos outros. O primeiro, satisfação de um desejo próprio ou da sua própria necessidade pessoal. Aqui está o quê? O espírito do mal, o egoísmo, o eu. O eu. Só para mim. Só para mim. E o segundo, causar um impacto, né? Um certo impacto na vida dos outros. Amar o teu próximo. Amando o teu próximo, você está amando a si mesmo. Amando o próximo, você ama a Deus. Porque você está amando a criatura de Deus, aquele que foi criado, formado à imagem e semelhança de Deus. E você respeita o próximo por causa disso. O primeiro tipo, ele oferece muitos momentos gratificantes, mas nada pode se igualar ao segundo, que é a realização que vem quando você faz a diferença na vida de outras pessoas. Quando o mundo torna-se diferente, melhor, mais sábio, mais sagrado, por causa de algo que você fez. Mas você fez não para si, você fez para o seu próximo, para tornar o mundo melhor, mais sábio, mais humano, mais amor com amor fraternal, mais temente aos céus. A primeira categoria, ela cessa com a interrupção da vida física. Por quê? Porque o primeiro item é exatamente o quê? A satisfação de um desejo seu ou uma necessidade pessoal. Então, se é para você, então essa primeira categoria, ela tem um final. Qual que é o final? Com a sua morte. Você morreu, acabou. Se você está morto e enterrado, não há mais passeios no parque, por exemplo. Os seus projetos pessoais, egoístas, morrem com você. Porém, seu impacto no mundo continua. Se você ensinou algo a alguém, essa é a diferença quando você se volta para si mesmo, mas quando você vai para a segunda categoria e diz, né, causar um certo impacto na vida dos outros. Então, dessa forma, você vai ensinar algo a alguém. Mesmo que fisicamente você morra, o que você ensinou, ele vai ter continuidade na vida desta pessoa. E essa pessoa que aprendeu com você, ela vai passar para outras, e assim sucessivamente. Então, se você ensinou algo a alguém, aquela pessoa agora o está ensinando a outra pessoa. Se você agiu bondosamente com alguém, a pessoa ainda se sente bem a respeito daquilo, ou é um ser humano melhor por causa disso que você fez, e está agindo de forma mais bondosa com outros. Ou seja, quando se pratica uma bondade, isso vai causando uma onda e vai se estendendo para tantos outros também.
Se você fez do mundo algo melhor, um lugar melhor, este melhoramento agora está sendo aperfeiçoado para tornar o mundo um lugar ainda melhor. Por isso que o nosso Rebbe, ele fala, um pequeno facho de luz, uma pequena chama, ela dissipa muita escuridão. Então, seja esse pequeno facho de luz. Então, a vida como a conhecemos se estende além da morte? Isso depende daquilo que você considera vida. Se a vida para você é conseguir o máximo que puder de seus recursos para si mesmo, você tem um tempo limitado no qual conseguir o máximo que puder e então fecham-se as cortinas e acaba o espetáculo. Se você acha que a vida é conseguir o máximo que puder para os seus recursos para si mesmo, pessoais, ou seja, só para ti, então você tem um prazo de validade. Quando você morre, fecham-se as cortinas e acaba o espetáculo. Se vida para você significa fazer uma diferença na vida do próximo, então você viverá para sempre. Por isso, por exemplo, né, especificamente, como estamos aqui na Parashá Hayye Sara, a vida de Sara, até hoje falamos, né, de Abraão, Isaac e Sara, mais especificamente. Assim como falamos também de Adã e Noar, não é? Por quê? Porque atitudes que afetaram as pessoas e o mundo. E ainda tem reflexos até os dias de hoje. Essa é a mensagem, né? Se a vida para você significa fazer uma diferença na vida do próximo, então você viverá para sempre. Ou seja, o que se vai falar de você não é o que você possuiu, o que você teve materialmente, financeiramente falando, mas é o legado, o verdadeiro legado que é deixado são ensinamentos e exemplos. Se isso que você faz, ela reflete na vida das pessoas, então você viverá para sempre. E nos dias de Mashiach, você ressuscitará, sem sombra de dúvidas. Essa é a mensagem da leitura de Hayye Sara, na Torá, na qual a vida de Sara ocorre após a sua morte. Ostensivamente, os eventos de Hayye Sara enfatizam o fato de que Sara não é mais, entretanto, na verdade, proclamam sempre que Sara está viva. Ou seja, o fato principal que nós vemos aqui na Parashá Hayye Sara não é que Sara não existe mais, não é que Sara morreu, muito pelo contrário. O que é enfatizado aqui através de toda a Parashá, que na realidade Sara não morreu, ela está viva. Juntamente com Avraham, Sara foi pioneira no assentamento judaico na terra de Canaã, como está escrito no capítulo que introduziu a Parashá Hayye Sara. Seu sepultamento na gruta de Marpelá representou a primeira posse real de um pedaço de solo na Terra Santa. Ou seja, antes do povo que saiu do Egito e depois chegou lá com Josué na terra de Canaã e tomou toda a posse definitivamente da terra de Canaã, aqui atrás, nos dias de Abraão e Sara, aqui já estava, já profeticamente, que realmente estas terras eram da posse da descendência de Abraão. Que o pacto que o Eterno fez com Abraão era um pacto real, verdadeiro e eterno. Então, quando Abraão compra aquela porção de terra onde está a gruta de Marpelá, para que ele pudesse sepultar Sara,
Então, com a aquisição, ele teve a posse legal. Ao ter a posse legal, não significava que ele não poderia perdê-la. Ele poderia perdê-la. Não é essa a dúvida. Mas a partir do momento que ele sepultou Sará, então aqui ficou decretado. Esta é possessão de Abraão e toda a sua descendência. Por quê? Porque aqui está a primeira matriarca sepultada. Depois vimos que Abraão foi sepultado junto com Sará. Mas Sará foi a posse definitiva e legal da terra. Ou seja, a partir deste momento que Sará foi sepultada, o seu corpo físico foi sepultado na gruta de Marpelá, então estava concretizado que ninguém tirará estas terras do poder do povo judeu. Ok? Sará devotou sua vida à criação da primeira família judia. A história da escolha de Rívka demonstra como a sucessora de Sará personificou os ideais sobre os quais Sará fundou o lar judaico. Mesmo o retorno de Agar expressa a extensão do impacto de Sará na história judaica. O banimento de Agar Ishmael, feito por Sara, foi exatamente com qual finalidade? Remover uma ameaça à integridade de Itzarak, o verdadeiro herdeiro de Abraão. A volta de Agar, como descrita aqui, consegue exatamente aquilo, que é o quê? Estabelecer Itzarak como aquele que manteve viva a tocha do legado de Avraham. Dessa maneira, o nome da Parashá Hayé Sará expressa a verdadeira importância desta porção da Torá. De fato, nenhuma das porções anteriores da Torá relata os eventos da vida de Sará antes da morte. Pode merecer o nome de Hayé Sará. Ou seja, qualquer menção anterior a esta paraxá, que menciona Sará, não expressa exatamente o que essa paraxá diz, Hayé Sará, a vida de Sará. Descrevem o que, por si mesma, pode ser vista como uma vida temporal, uma vida com início e fim, uma vida confinada a um corpo específico, com uma duração específica. O verdadeiro significado, a verdadeira mensagem, o verdadeiro aprendizado da Parashá Hayé Sará, a vida de Sará, vem à luz nos fatos de que se seguiam a sua morte, quando a eternidade de sua vida é revelada. Ou seja, com a morte de Sara, no seu corpo físico, ficou evidenciado, foi revelado de forma tangível, pública, notória, em definitivo, a eternidade da vida de Sará. Então, esses são os aprendizados da Parashá Hayé Sará. Então, Sara não morreu, viva está. Por isso, para a glória de Hashem, que esses ensinamentos, Abraão, Isaque, Sará, ou Abraão e Sara, e Itzarak e Rivka, que vamos estar mais aprofundando sobre Itzarak e Rivka a partir daqui para frente, mas o que estamos aqui mais ainda evidenciado sobre Hayé Sará, a vida de Sara, que seja realmente uma nova visão para as nossas vidas daqui para frente. Ou seja, se você está disposto a viver a sua vida aqui e agora, em seu bel prazer, para satisfazer os seus desejos, satisfazer o seu egoísmo, satisfazer a sua alma animal, satisfazer o seu corpo físico plenamente, então você tem uma data de validade. Com a morte do seu corpo, fecham-se as cortinas e se encerra o espetáculo. Mas se você tem um projeto de vida, segundo a Torá, de amar o teu próximo e fazer
com que realmente o seu dito, o seu legado, seja de ensinamentos, exemplo, segundo o padrão da Torá, que está mais do que nunca estabelecido aqui, no sentido de dos exemplos de Abraão e Sara, e de Isaac e Rivka. Então, você não tem prazo de validade, a sua vida é eterna. Pode acontecer antes da manifestação de Mashiach, porque somos esta última geração, pode acontecer que muitos, e isso sem sombra de dúvidas, está e estará acontecendo, milhares ainda cessarão a sua vida corpórea. Mas se você estiver dentro desse padrão, a sua vida é eterna. Ela não cessa com a morte do corpo físico. E nos dias de Mashiach, para os tais, a ressurreição, para a redenção final, será real, será verdadeira. Por isso, que nós possamos estar aí, vivendo a semelhança de Hayei Sara, a vida de Sara, onde foi revelada, após a sua morte, a eternidade da vida de Sara. Por isso, comece a viver agora a eternidade da sua vida. Que Hashem abençoe você, sua casa, sua família e os que contigo estão, para que nessa Parashá Hayei Sara a vida seja diferente daqui para frente, no sentido melhor ainda. E que nós possamos nos encontrarmos aqui amanhã, à tarde, com a Torá, iniciando uma nova Parashá. Shalom, shalom.